Olá, criançada! Hoje a Simone vai te ensinar a fazer uma fogueira. Calma, é uma fogueira de papel, ninguém vai se queimar, tá bom? Vamos lá? Você vai precisar de papéis nas cores vermelho, laranja e amarelo. Também de palitos de sorvete ou de churrasco, ou ainda aqueles gravetos que caem das árvores no jardim, lá na rua. Você pode escolher alguns. Também vamos precisar de cola e grampeador. Se você não tiver papel vermelho, laranja e amarelo, você pode fazer como eu, colorir com giz de cera. Eu peguei folhas de sulfite e pintei. Depois, eu rasguei cada uma delas em tiras, com as mãos mesmo. Mas se você preferir, pode usar a tesoura, tá? Só tem que pedir para a mamãe, tudo bem? Com as tirinhas já cortadas, olha só o que a gente vai fazer. Vai organizar em X, fazendo uma flor, uma sobre as outras, intercalando as cores, tá bom? Até ficar assim, ó. Quando estiver essa florzinha bem bonita e colorida, você vai colar no meio com uma gotinha de cola em cada tirinha, para que fique tudo bem juntinho. E daí, você vai virar de cabeça para baixo. Vire o lado colorido para baixo, para a gente começar a montar a chama da fogueira. É só pegar cada pontinha e ir levantando, segurando bem forte lá no meio, até todas as tirinhas acabarem. Aí, então, você pega um grampeador e prende tudo junto. Se você não tiver grampeador, também dá para usar a cola mesmo. É só pôr uma gotinha e apertar bem. Assim, a nossa chama já está pronta. Olha como ela ficou bonita. Vamos preparar a lenha? Para a lenha, é só pegar os gravetos ou os palitos, ou até mesmo, se você não tiver nada disso na sua casa, você pode pegar papel e também pintar. Pintar com giz de cera ou lápis de cor na cor marrom. Recorte e você também vai ter as suas lenhas. Organize elas cruzando uma por cima da outra. E então, coloque a sua chama em cima. Olha só como ficou interessante. Na primeira foto, nós temos a fogueira feita com as toras desenhadas. Na segunda, eu usei os próprios giz de cera. Só coloquei-os e botei a chama em cima. Olha, também tem duas maneiras de organizar os palitos. Os meus palitos azuis de sorvete eu montei em duas formas diferentes. E assim, nós temos a nossa fogueira. Obrigada por assistir e aguardem o próximo vídeo que eu vou trazer dicas para reaproveitar as sobras. Um beijo e até lá!